É meu mais moderno, satura o som, sabe? Então eu gosto. Android não. Não, é que esse aqui é o Android 2.3. Hoje eu estou no 5.1. Amigo meu Paulo. Android não é essa pessoa aqui. So yeah, from what I saw, we come right back from the top. O calor tá, né, velho? Tá, olha lá, vou até secar o sovaco, sei lá.